Ei, você fotógrafo, já imaginou viver uma experiência única na fotografia de rua? Então não perca o curso A Essência Urbana de São Paulo, com Rodolfo Clix. Com abordagem única, neste curso inédito de fotografia street, você fará um passeio técnico e uma exploração prática pelas ruas vibrantes de São Paulo. Traga sua própria câmera ou use uma nossa e descubra que a arte da fotografia pura ainda está viva. Não deixe essa oportunidade passar. Acesse o site rodolfoclix.com.br e veja mais informações agora mesmo.